Zero Base. A gente vai aprender a fazer esse som aqui. E, consequentemente, como fazer variações dele. Então vamos lá. Vou começar primeiro com o Serum, depois eu vou passar pro Vital. Abrindo o nosso Serum aqui, nós colocamos duas vozes no Unison, vamos na aba Global e diminuir a largura do Unison. E nós temos o nosso Neural Bass, o Raise Bass. Nós vamos ligar o Mono, Legato e ativar o portamento dele aqui. Diminuir duas oitavas. E distorcer para ele ficar bem encorpado. Agora a gente vai precisar deixar ele mais estéreo. A gente pode usar Hyperdimension. A gente pode usar Chorus. Nesse exemplo aqui eu vou usar o chorus. Mas eu vou pensar numa modulação aqui antes também. Então a gente vai vir aqui no Matrix, LFO on, vai modular a entonação. Então vamos colocar aqui 36 semitons, alterar o tipo dele e pensar numa modulação aqui. Vamos modular aqui junto o nosso estéreo, aqui o nosso chorus. Agora adicionamos mais uma equalização para dar mais movimento a esse bass.
Feito isso, vamos adicionar mais um filtro passa abaixo. Filtro low pass. Adicionar mais modulação. Interessante também usar o delay. Modo link. Para acrescentar uma cauda quando o som estiver sendo filtrado. Na parte de pós-processamento, a gente adiciona mais um filtro passa alta. Para dar mais movimento ao som. E a gente pode utilizar diversas formas de distorção. Aqui a gente vai conseguir bastante timbres diferentes também. Aqui tem uma distorção mais leve. Só para trazer o volume de volta. E aqui uma bem mais pesada. Mas eu prefiro essa daqui. Vocodex, para deixar o som mais humano, mais vocalizado. Aqui nesse Vocodex eu só ativei o Wet Level no máximo. Alterei a largura de banda. E alterei o número de bandas. Depois uma compressão com o OTT. Equalização para tirar aquelas frequências mais altas que o OTT acaba aumentando o volume. Por último, um Camel Crusher. Depois, a gente pode. Deixa eu só fazer uma cópia desse daqui. Depois a gente pode ir só alterando aqui as wavetables para ver que som que sai daqui. Vindo aqui no analog basic shapes. Usar uma square wave também deixa o som mais interessante. E de resto aqui é mais por tentativa e erro de achar alguma wavetable que se encaixa. Isso aqui ficou legal.
A gente pode também alterar aqui nossos LFOs. É brincar com alguns filtros, colocar um filtro de phaser, de flanger. Vamos colocar um phaser aqui. Um reverb. E é isso aí, espero que tenha gostado do vídeo. Espero que tenha aprendido como é que faz um Neurobase. E o download desse projeto vai estar aí na descrição ou nos comentários. E vejo vocês na próxima. Falou! -se.